Oi, gente, boa noite. Eu estou fazendo essa live aqui para dar um retorno a vocês referente à notícia que acabou de sair aí nos jornais, nas redes sociais. Primeiro, gente, nós não estamos sabendo absolutamente nada, certo? Fomos pegos de surpresa. Eu estou tentando desde cedo falar com o delegado que é responsável pelo inquérito. Ele não me atende. Eu liguei para o chefe de polícia, ele me atendeu. A ligação estava ruim, estava cortando, mas ele adiantou, né, que os elementos mais fortes do inquérito foram confirmados nessa prisão que eles fizeram hoje. Não sei o que foi que aconteceu, o que levou a essa prisão, se foi um exame de DNA que bateu, a gente não sabe. Quando eu recebi a notícia, eu passei mal aqui, porque todas as vezes é assim. Toda notícia que eu recebo, toda denúncia que eu recebo, que a gente vai buscar, vai procurar. E quando o chefe de polícia confirmou, quando ele me disse que tinha, que era ele, né, que ele tinha confessado. Então, a gente perde, né, os sentidos na hora. Mas, enfim, eu já estou bem, né, e...